Fala galera, eu sou Diego Pastro e hoje churrasco na Prisma Grill. E na receita de hoje, carré de cordeiro Wessel com farofa crocante, purê de mandioquinha e almeirão refogado, tudo na Prisma Grill. Vem! Carré de cordeiro Wessel, farofa crocante com castanha de caju, purê rústico de batata baroa, famosa mandioquinha, e um almeirão refogadinho na Prisma Grill. Vem que churrasco é com Prisma, bora!